Ah, sem dúvida, né? E por ser um empreendimento privado, né, ele pode buscar o público que ele achar melhor, mais conveniente para os negócios dele, né? Então não há nenhum problema. Às vezes a gente ia ter aquela. Achei que nós teríamos aquela discussão, né? Poxa, tá pensando nos ricos e as pessoas. Essa é a pergunta para o Clóvis. Eu até perguntei aqui, né, se nós aqui da Pé Vermelho teríamos acesso ao empreendimento. Esses pobrezinhos que ganham 20 mil por mês, igual você, né, Agnaldo? É difícil ter acesso a um empreendimento desse, né? Clóvis, deixa eu terminar aqui. Mas eu acho que isso é interessante, né? Porque realmente você atrai riquezas para a cidade, literalmente, né? E traz também um capital, porque muitas vezes as pessoas estariam aposentadas, mas dependendo de uma situação, acaba colocando à disposição o seu intelecto para ajudar. E ajuda a não só a Maringá, né, a toda a região. Muito interessante, e tomara que o empreendimento consiga ter o êxito que terá realmente. Falaram, eu esqueci de perguntar, parece que o projeto mudou um pouco, né? Projeto feito como o Gerson Nogarola disse, a respeito de uma empresa francesa que fez, e não sei se mudou alguma coisa, né? Se ele está ainda daquele na primeira vez que foi elaborado, né? Mas realmente é muito bonito, muito interessante, e o que chamou mais atenção ainda foi a confirmação de que ele que é o dono dos girassóis.